Olá para você que acompanha Notícias Agrícolas. Bom dia, eu sou Virgínia Alves. Nós damos continuidade agora na nossa programação. Agora, para falar com o setor de café, você vem acompanhando aqui junto com a gente essa crise hídrica que o produtor enfrenta, com uma quebra bastante expressiva para a produção dessa safra sendo colhida agora aqui no Brasil. E o problema ele se estende cada vez mais, alcança todas as cadeias da cafeicultura e chegou também ali para as torrefadoras. Nós recebemos a informação que as torrefadoras estão encontrando dificuldade em comprar esse café, em dar sequência aos negócios. Então, para a gente entender melhor o que está acontecendo, eu convido agora o senhor Natan Reiskovic, ele é vice-presidente do Sindicafé São Paulo. Senhor Natan, seja muito bem-vindo aqui ao Notícias Agrícolas. Bom dia. Senhor Natan, eu queria entender o seguinte: a gente sabe dessa quebra de safra que vai acontecer, o clima prejudicou bastante, a gente já tinha aquela perspectiva de produzir menos por conta do ciclo natural da cultura. E aí nós recebemos essa informação, inclusive foi o seu Eduardo Carvalhais que ele trouxe aqui para a gente, falando que as torrefadoras começam a entender melhor o que está acontecendo, encontrando também dificuldades em adquirir o café. Como é que está a situação para o setor? O que o senhor traz para a gente de novidade aí, com base nessa crise hídrica aí que o cafeicultor enfrentou, né? E agora começa a alcançar outras pontas da cadeia cafeeira. De fato, o setor industrial de café passa por uma crise que eu, nos 30 anos de café que eu tenho, poucas vezes vi igual. Os preços do café sobem sem aviso, de forma explosiva. Há cerca de 2 meses atrás, a saca de café custava um terço praticamente do que custa hoje. Quer dizer, houve um aumento entre 80% e 100% na média, e esses novos custos não conseguem ser repassados com facilidade pela indústria para o varejo. Então, a indústria fica consumindo o seu estoque sem poder comprar, porque o preço de compra é maior do que o preço de venda do produto final. Mas a grande maioria das indústrias, esse é um setor formado eminentemente por pequenas, micro e pequenas empresas, essas não têm condição de pagar qualquer preço. E muitas delas estão ou paralisadas ou fechando. Por isso que a gente teme que falte café esse ano aqui no Brasil, o que é extremamente esquisito depois de um ano em que nós tivemos recordes na produção, recordes na venda de café no mercado externo, no mercado interno, mas nesse ano tudo indica que nós vamos chegar aí pelo mês de agosto, setembro, com uma grande possibilidade de faltar café na mesa. Seu Natan, a gente sabe que há alguns anos já o Brasil ele não tem um estoque, o estoque de passagem na safra anterior ele já foi bastante apertado. Então, mas os nossos números de exportações eles seguem fortes, né? Então, a preocupação que o senhor traz com a gente hoje, para a gente hoje, é justamente com o consumo interno, é isso? Na verdade, é com o consumo interno e com a exportação também. O que ocorre é que nós tivemos o ano passado, 2020, um ano excepcional, ao contrário do que está sendo esse ano 2021. Nós tivemos uma produção recorde, nós tivemos, além de uma produção recorde, uma exportação muito grande, que se baseou inclusive no estoque remanescente das indústrias, de algumas indústrias exportadoras, mas que hoje não existe mais, já foi consumido, e nós tivemos um consumo interno elevado. Nesse ano, os estoques de governo não existem há mais de 5 anos, os estoques das empresas são pequenos, poucas empresas têm estoques suficientes para poderem trabalhar sem se suprir semanalmente com café, e com isso a indústria de café. Nós, os torrefadores, temos um problema. O custo da saca de café é hoje maior do que o custo do pacote de café industrializado, o que é um absurdo, né? O custo do produto industrializado é sempre, em qualquer condição, maior do que o custo da matéria-prima. Hoje, uma saca de café que custa R$ 800,
é mais caro do que essa mesma saca de café industrializada, empacotada e vendida. Essa é uma situação simplesmente inimaginável. Por isso que as empresas não estão aguentando, reclamam muito. Nós temos que achar alguma solução, porque senão vai faltar café na mesa do brasileiro. E, Jonathan, quando é que vocês começaram a perceber essa crise iniciando aqui no Brasil? Porque, como o senhor já disse, a gente vem de um ano de produção muito boa, e quando a gente fala em produção muito boa para 2020, né, Jonathan, a gente fala tanto em quantidade, mas também em qualidade. Quando é que o senhor percebeu o que estava acontecendo? Quando é que tudo isso começou a acender um alerta aí para o setor? A luz vermelha começou a piscar em setembro, outubro do ano passado. Aí nós começamos a perceber que a safra que estava se formando, né, os frutos no pé, que estavam começando a se formar naquela época, não tinham um desenvolvimento normal. Isso porque houve uma seca muito forte, que começou principalmente em setembro do ano passado. Então, grande parte da área produtiva de café não recebeu chuva suficiente. E a chuva, na verdade, é o alimento do grão, a água é o alimento do grão. Não havendo água suficiente, o grão não se desenvolve. Então, hoje, o que a gente vê na lavoura são grãos pequenos, menores do que o normal, o que já é um prejuízo, porque o consumidor brasileiro não está acostumado a ver esse comportamento. Muitos grãos são xoxos, nós chamamos de xoxo, um grão que o grão é constituído de duas metades. Um grão xoxo, uma metade está normal, recebeu água, se alimentou, está normal. A outra metade ficou sem alimento suficiente, então ele axoxou, ele ficou xoxo. Isso é um defeito do grão, que não só tira peso e, portanto, tira dinheiro da venda desse saco de café, como pode produzir sabores e gostos que não são os melhores para o café. Isso tudo começou a ser percebido claramente em fim de setembro, outubro do ano passado, e de lá para cá a situação só piorou, não melhorou. E, seu Natan, essa semana a Conab, né, divulgou o segundo levantamento aí com a estimativa de safra, trouxe que o Brasil esse ano não deve ultrapassar aí nem os 49 milhões de saca contra 63,8 milhões produzido no ano passado. Então, é uma redução aí de 22,6%, pelo menos. Esse número para o senhor, diante das informações que o senhor tem recebido do produtor, do setor, é um número que fica dentro ou o senhor acha que essa safra, que essa quebra, perdão, pode ser ainda mais expressiva? Como é que o senhor avalia esse número da Conab? Esse número da Conab já traduz falta de café. Esse número não é suficiente se você somar a exportação possível com o consumo interno. O consumo interno é em torno de 21, 22 milhões de sacas. Uhum. E a exportação no ano passado foi de 48 a 50 milhões de sacas. A soma desses dois valores, que dá 72, 73 milhões, é muito maior do que o volume que se espera dessa safra desse ano, que não deve chegar a 60 milhões. Ou seja, vai faltar no mercado brasileiro, entre exportação e consumo, mais do que 10 a 12 milhões de sacas. Essa é a quebra que nós estamos fazendo conta hoje e que vai acabar restringindo a oferta de café no mercado, bem como aumentar os preços da matéria-prima, que é o que já está acontecendo e que ainda não aconteceu de forma intensa no preço do pacote de café no supermercado, no varejo, para o consumidor. Aliás, enquanto no ano passado, por exemplo, óleo de soja subiu 105%, ou carne 25%, e outros produtos na média em torno de 23%, inflação média, o café subiu apenas 1,3%. O café foi o aluno mais comportado da inflação no ano passado. Só que estamos pagando um preço alto por isso. No ano passado, isso foi possível
porque as safras grandes que nós tivemos permitiram manter preços, seja na cooperativa, no produtor ou mesmo na indústria. Não é a situação que acontece esse ano, por incrível que pareça. Esse ano parece que o mundo virou ao contrário para a indústria de café. Nós não temos estoque, o café não tem a qualidade que se esperaria, nós vamos ter, provavelmente, estamos tendo disputa por lotes de café e os preços cada vez mais altos. Quer dizer, aquele aumento de 1,3% do ano passado, nesse ano não vai se repetir. Os preços do café já estão subindo no varejo e devem subir mais. Seu Natan, quando o senhor faz essa conta para a gente de produção, de pelo menos uns 70 milhões de saque de consumo, isso mostra que nem mesmo no ano passado, quando o Brasil produziu bastante café, ainda assim, quando a gente tem um ano de ciclo alto, o cenário ele é muito apertado, né, seu Natan? Para consumo externo, consumo interno, considerando ainda que hoje, principalmente, a gente tem aí essa condição do segundo maior produtor do mundo, a Colômbia, que enfrenta severos problemas, o cenário ele é bem sombrio daqui para frente, né, seu Natan? Nesse ano, nessa época que nós estamos conversando, já se sabe que a safra do ano que vem, do ano 2022, já estará prejudicada. Quer dizer, os problemas que estão acontecendo agora, e estamos vendo agora na colheita, grão xoxo, mal formado, grãos de tamanho pequeno, já refletem parte dos problemas que nós vamos ter no ano que vem, numa safra cujos grãos ainda nem cresceram. Mas a ciência explica que no ano que vem nós vamos ter reflexo dessa safra e vamos ter problema. Mas há problemas também, segundo os técnicos e agrônomos, que vão afetar a outra safra de 2023. Então, o Brasil, que estava numa situação muito cômoda até o ano passado, deve enfrentar problemas nesse ano, 21, no ano 22, e um resíduo no ano 23, que a gente espera, por Deus, que não seja grave, né? Que seja pequeno e que a gente consiga controlar. E, Zanata, a gente ouve falar também que o pouco café que o produtor ainda tem em mãos, ele está segurando para ver se há uma elevação ainda maior dessa saca, já sabendo, né, que tem esse problema para o ano que vem, tentando se precaver de alguma forma. Isso está realmente acontecendo? O produtor está segurando esse café que ele tem, esperando por preços mais atrativos, que supra de alguma maneira esse custo? É uma realidade para o setor? Olha, de fato existe, mas isso é natural, é do comércio. Quem tem produto e tem demanda para aquele produto, acaba transformando isso em valor. E isso é bom para a cafeicultura e para o cafeicultor. Eu, como industrial de café, não tenho a reclamar desse procedimento. É lógico que se você vai comprar café e não consegue fechar o negócio porque o teu vendedor, o teu produtor não quer vender, quer esperar um pouco, isso é natural que as pessoas não gostem. Mas é natural do negócio, do comércio. E tem um lado positivo, que é o seguinte: o produtor de café do Brasil, ele precisa se capitalizar, que é o que veio acontecendo nos últimos anos. O produtor tem custos permanentes e custos elevados. Os produtores brasileiros renovaram a tecnologia utilizada em todo o plantio, na colheita, na secagem, na pré-secagem, investiram na produção. É preciso que o produtor tenha recurso, tenha dinheiro para ele continuar com uma atividade lucrativa. Então, eu, pessoalmente, não reclamo desses preços mais elevados. Só não podem ser abusivos. Mas é importante que o produtor ganhe, né? Receba. Como é importante que a indústria tenha condição de pagar por esse grão mais caro e repassar isso para o consumidor através do varejo e outros canais. E uma curiosidade aqui, os levantamentos que a indústria faz através da BIC ou do Sindicato do Café têm mostrado que
o consumo de cafés gourmet, cafés de alta qualidade e que custam 30%, 40%, 50% mais do que o café do dia a dia, o consumo desses cafés não caiu. O consumidor assimilou e mostra claramente que o consumidor gosta desse tipo de café e aqueles que podem pagam, né? Então, nós não devemos criticar ou sacrificar o produtor. Ele está fazendo a parte dele e devolvendo isso na forma de um produto de melhor qualidade. O café, hoje, no Brasil, é muito melhor do que era alguns anos atrás, né? Então, não há problema, vamos dizer, na minha opinião, de permitir que, numa situação anormal, isso se converta em parte do negócio, né? Depois, outros... A mesma coisa com os exportadores, né? Os exportadores brasileiros estão encontrando uma condição boa de procura de café brasileiro no mercado externo e compradores que pagam, né? Então, por que não aproveitar essa situação? Sem maldade nenhuma, mas isso é do negócio. O negócio é assim mesmo. E, seu Natan, diante de todo esse cenário, tem alguma estratégia que a indústria tem adotado para tentar driblar essa situação de aperto ou realmente a gente tem que esperar para ver como é que as coisas vão se desenrolar daqui para frente, a colheita ganhando força aí no campo agora, de agora em diante? Como que o senhor avalia? Como é que tem sido esse jogo, né? Entre a indústria, a oferta de café, tem alguma estratégia que vocês têm adotado? Nenhuma estratégia pretenda produzir uma negociação forçada. Nós estamos fazendo muito trabalho de esclarecimento, como esse agora aqui no programa, reunindo os industriais de café com muita frequência para colocar eles a par da situação. Os industriais de café, inclusive os pequenos, estão aprendendo a olhar o que está acontecendo no mercado como sinalização do que vai acontecer lá para frente. Quer dizer, quem está hoje no mercado tem que olhar ou tem que imaginar, pelos sinais, o que vai acontecer na safra do ano que vem. E ele, se não puder resolver os seus problemas nesse ano, tem que, pelo menos, estar preparado para o ano que vem. Outra coisa que nós estamos fazendo é estimulando o industrial de café a investir aquilo que ele ainda tem para investir em qualidade, melhorar a qualidade e trocar a melhora da qualidade por esse preço mais alto que ele está pagando pelo café ou que ele vai receber na hora de vender o café. Essa troca, né? Eu pago mais, mas eu te entrego mais, é uma troca que a gente percebe nas pesquisas que o consumidor brasileiro aceita, até porque, como eu falei, o café foi um produto que quase não subiu nos dois anos passados. Senhor Natan, aproveitando o gancho que o senhor trouxe da outra ponta, né, o elo consumidor, quando é que o consumidor brasileiro pode começar a sentir isso em casa? Não só o consumidor dos cafés de alta qualidade, mas o consumidor de café comum, sentir essa falta de café, né? Essa escassez e, consequentemente, uma elevação no preço lá na gôndola. Quando é que a gente deve começar a perceber isso no setor? Já. O consumidor já começa a perceber em algumas redes de varejo e supermercadistas preços maiores, não muito maiores, mas maiores. Pacotes de café que eram vendidos, vamos dizer, a R$ 9,00, R$ 9,50, agora estão custando R$ 11,00, R$ 10,50, R$ 11,00, R$ 11,50. É uma alteração que não é agressiva, não é muito grande, mas isso já está acontecendo no mercado e tende a ser mais rápida essa percepção agora nesse mês de junho, porque os meses críticos são junho, julho e agosto, principalmente essa parte do meio, onde nós vamos continuar a ter calor, seca, aí as coisas ficam piores, né? Esses fatos que a gente vê noticiado praticamente toda semana servem como alerta. Então, o consumidor, e
E a indústria de café está fazendo esse papel. Eu estou aqui com você dizendo que nós estamos vivendo uma crise e que um dos sinais dessa crise vai ser um aumento no preço do café, porque é impossível você continuar vendendo um produto final que custa mais barato do que a matéria-prima que o compôs, né? Então, a indústria entende que ela tem esse papel de dar essa instrução, orientação, mas com a certeza de que o consumo não vai ser prejudicado. O café não perdeu consumo. Na crise da pandemia, o café foi um dos poucos produtos que não teve alteração de preço praticamente. Eu falei de 1,3%. Porque o café está na essência do dia a dia do brasileiro. Desde o momento que ele acorda, no trabalho, no almoço, nas reuniões. O café faz parte da vida de todos, né? Faz parte da vida da gente. E ele é um produto que não agride, não ofende pelo preço, né? Tem gente que opta por fazer um café um pouco mais diluído. Enfim, é um produto que tem recursos para não pesar no orçamento doméstico. Pesa se faltar o café. Aí o marido reclama. Aí a gente tem que continuar acompanhando, né, Natan, para ver como é que vai ser. Eu agradeço a disponibilidade do senhor e vir aqui ao Notícias Agrícolas. Eu já deixo o convite aberto para o senhor voltar mais vezes. O Sindicato Café é bem-vindo aqui no Notícias Agrícolas e o senhor também. Volte sempre. Muito obrigado, eu estou à disposição. Quero, de fato, usar esse canal importante, talvez um dos mais importantes, para fazer as explicações que o consumidor merece e precisa ter. Muito obrigado. Portanto, essa foi a nossa conversa com o senhor Natan Erskovich, ele é vice-presidente do Sindicafé, que trouxe para a gente aí, então, mais um relato dessa crise na cafeicultura que você vem acompanhando, a crise que a gente vinha vendo aqui o lado da produção, né? Pouca chuva, alta temperatura, quebra de safra muito expressiva. De acordo com a Conab, divulgou essa semana os números da safra brasileira 2021, essa safra sendo colhida não devem ultrapassar os 49 milhões de saca. É um número muito apertado, tanto para exportação, mas principalmente também para o mercado interno. No ano passado, o Brasil produziu mais de 60 milhões de saca, foi forte na exportação, o mercado interno, mesmo na pandemia, se manteve, mas agora, como você sabe, há pelo menos 5 anos o Brasil não trabalha mais com estoque de passagem. Então, o Natan trouxe que a indústria de torrefadoras tem sofrido bastante, encontrado bastante obstáculo para encontrar café, porque o produtor, de fato, não tem mais café em mãos. Os preços sobem de maneira bastante expressiva, semana a semana, lá na Bolsa em Nova York, o mercado físico acompanha, mas o produtor tão pouco consegue aproveitar essa valorização porque não há café e a gente tem aí essa incerteza no mercado quanto para a produção de 2021, a safra sendo colhida nesse momento, mais um possível problema na produção na safra de 2022. E o Natan trouxe hoje que engenheiros agrônomos falam em requisitos dessa seca até 2023. Então, é uma situação bastante complicada, apertada quando a gente fala em oferta global de café, porque lá na Colômbia a situação também está complicada, além de enfrentar, assim como o Brasil, o problema climático, o país está paralisado há quase um mês, vivendo uma onda de protesto, violência, os embarques não acontecem. A Federação Nacional de Cafeicultores, a FNC, divulgou ontem que desde o dia 28 de abril, pelo menos 600 mil sacas de café não foram embarcadas na Colômbia. Então, a gente tem aí um cenário de bastante aperto para a oferta mundial de café. A gente precisa continuar acompanhando para ver até onde vão esses impactos. O Natan trouxe que sim, vai ser um cenário muito apertado também para o mercado interno, consequentemente isso vai afetar na mesa do consumidor. As altas na gôndola, elas vão acontecer. No ano passado, o preço subiu só 1,3% no varejo, mas a tendência é que esse ano a elevação seja mais expressiva, justamente por conta dessa quebra de safra, consequência da bienalidade, consequência do clima muito adverso e que continua prejudicando, de certa forma, não só o café, mas também a produção de soja, milho, leite, impacta aí todo o setor do agronegócio, o setor do agro aqui do Brasil. Bom, eu vou ficando por aqui, mas não sai daí que já já a nossa programação continua, já já tem o mercado do boi por aqui.
Música.